Galerinha, hoje a gente vai trazer mais um tour pela nossa casa. E eu estou com a minha mãe. Olá, galerinha. E eu sou a Sofia Games. Então, bora lá? Bora lá. Gente, olha aqui. A gente está aqui, ó. A gente temos um cachorro. Temos um cachorro, tá? Ó, gente, eu vou começar por aqui Qual de fora. Qual é o nome dele, Sofia? Dog. Ô, Sofia, e o que, que você fez nessa varanda pra, olha, pra galera saber? Eu fiz uma piscina. Uma boia de dinheiro. Sim, que é a boia de dinheiro que a gente tá rica agora. Não, nada a ver, irmão. Aqui tem um quarendário, aqui tem jogo. Tem uma televisão gigante. Aqui tem alguns docinhos, tem churrasqueira. Tá assando uma carninha já? Não. Né? Mas a gente vai assar depois, né, Sofia? É. Tem essa mesinha de coração que é muito fofinha. Aí aqui é a porta de entrada. Aqui, aqui. A cozinha. Sim, a cozinha. Olha, tá tudo aberto, gente. Tem bastante leite e ovos. É. Eu comprei um ovo pensando que não, eu não tinha comprado ovo, aí eu comprei ovo, aí... Eu vi que eu tinha ovo. Olha, aqui. Olha, tem carne, tem sorvete, abacaxi e umas coisinhas aqui que eu não sei o que é, né, Sofia? Ai, gente, não consigo ver sushi. Bugou. Isso. Pronto. Aqui nos armários tem alguma coisa? Aí tem. Olha que jogo de chá bonito, Sofia. É, eu tenho jogo de chá também. Vamos ver isso aqui. Ah, tem as coisas lindas, né? Olha, Sofia. Aqui tem cereal. Cereal. Que chique. Você gosta de cereal? Sim. Aí tem essa mesa, né? Pra fazer as comidas. É. Agora a gente vai pra sala. A sala de visita, né, Sofia? É, a sala de visita. Como que não tem nenhuma visita, aí você tem a gente. Olha aqui a sala de jantar. Tem esse quadro gigante, bonito. É. A mesa também, que tá bem bonita, tá bem feita. Só que aí, Sofia, a sala de jantar tá perto do banheiro, Sofia. É. Mas não tem nada não, né, galera? Mas tá bonito. É, mas tá bonito. Que demais! Aí tem esse banheiro chique. A gente tem dois banheiros. Um aqui embaixo, outro lá em cima, né? Aí tem essa banheira, tem essa pia aqui. Ah, eu vou mostrar como é que faz. Vou pegar aqui, ó. Eu vou pegar. Mas eu vou deixar aqui em cima dela. Olha, quando a gente quiser tomar banho, não precisa ir naquele box. É só ir aqui e ligar aqui. Galera, a parte de baixo é isso. A nossa banheira é tudo com fio de ouro. Tudo com um pouquinho de ouro. Aham, sei. Agora a gente vai mostrar o segundo andar da mansão da Sofia, galera. Todas as pessoas estão... Todas as pessoas estão indo. Não, a gente, nossa casa tem elevador, galera. Tem. Sim, gente. Tem elevador. Mentira! E chegamos, galera. Chegamos aqui no segundo andar. Aqui a gente já encontra um escritorinho, né? Sobre Sim. Onde que fica a mesinha com o computador seu. Uma mesinha de coração e essa flor pra decorar. O que, que vocês acham, galera? Fica legal? E aqui é o quarto da Sofia. Bem chique. Esse quarto aqui é só da Sofia, galera. Porque a casa é dela, né? A gente só tá visitando. Aí aqui as gavetas dela. Tudo tá sem roupa, Sofia. Porque senão desfez as malas, né? Aqui é o guarda-roupinha dela. Olha só que linda, gente. Essa visão aqui. Olha aqui. O que, que é isso? Será que é alguma coisa pra guardar escondido? Ah, parece ser uma passagem secreta, né, Sofia? Tem até um skate aqui pra mim, que eu vou mostrar como que eu ando. Aí tem esse quadro bonito na parede. Ela tá sentada no skate. Aí a Sofia gosta de skate, galera. Pera. Eu vou tirar isso daqui, eu deixo aqui. Tem
tem um rádio. Ela tem um rádio aí, tá tocando sem parar aqui. Olha, gente, ó. Olha aqui. Aí nessa partezinha. Gostou? Isso é radical, né, Sofia? Meu closet. Olha como é lindo. Tem até tem dois banheiros. Viu? Perfuminho. Ele fica cheirosa. Deixa eu guardar aqui meu perfume. Meu perfume vai ficar aqui. Isso, tem bastante espaço, gente. Uhum. Tu vai com o skate dentro da banheira, Sofia? Sim. Galera, isso foi o tour da minha casa. Se vocês gostarem, deixe o seu like. Qual parte de vocês mais gostaram? Beijinho, tchau!